Bom dia, pessoal. Bom dia, grupo Tindal de Pesca. Bom dia, pastor. E aí, bom, estão aqui, né? Gastando um pouquinho da isca aqui na praia Rio Aratuá, que diga, aqui ao lado do porto, pescando aqui um peixinho, né? Comecei agora, logo cedo, para enchendo. Estamos aqui, né? Vamos fazer o que é que dá aqui. Bom dia para todos, fique com Deus. Stay.
find it and take it. Don't live regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it. Don't let confuse it. Only then you'll be gone. Feel like, that. Start.